você foi preso por quê? Assalto. Há quanto tempo você está em liberdade? Um ano e dois meses por aí. Você está cumprindo que regime agora? Regime com a tornozeleira eletrônica. Você recebe algum auxílio do governo? Sim, senhor. Que tipo de auxílio você recebe? Auxílio reclusão, senhor. O que você acha desse auxílio reclusão? Eu vivo dele, né, senhor? Qual o valor? R$ 4.000. Esse é o país que eu não quero para mim nem para os meus filhos.